Tufão, não é pra pouco não, mano. Tufão, essa vida aqui, 40 dias morando no hotel, não é pra qualquer um não. É 40 dias morando no hotel. É muito dinheiro, Tufão. Tufão, o meu bife é com o governo americano. Eu não tenho bife na street, não. O governo americano manda cartas toda hora. Seba, você está fazendo muito dinheiro. Ouve? A minha bife é com o governo Merkel. Governo Merkel, você está mandando muito de carta. Seba, você está fazendo muito dinheiro. Você está fazendo muito dinheiro. Para, Seba. Como você está fazendo muito dinheiro, sim? Aquele que é problema grave que tem com o governo Merkel. O governo Merkel se tiara comigo. A minha se tiara. Também está fazendo muito dinheiro, sim. Governo Merkel. Castan. Governo Merkel, que eu estou contente. Mano, estou feriado. Tchau demais, Governo Merkel. Estou falando muito de carta. Bora. Seba, onde sei que tudo que é dinheiro lá. O governo dos Estados Unidos está falando. Aonde que você sai com tanto dinheiro? Bom, também tomo um banho. Ai, poxa. É isso. Dinheiro acaba. Quem é que crê? Está vendo sapatilha. Ok? Sapatilha de venda, de venda, dinheiro já acaba, dinheiro acabou, estou vendendo tênis. Quem escreveu com você, sapatilha? Eu nem quero do Nike. Ei, eu nem quero sapatilha. Ei, Apple Watch na saliva mole, engapeta ninguém ainda. Apple Watch. Apple Watch. Não, ali tem outro sapatilha ali. Alguém? Moia, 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 moia. Moia, moia. Moia, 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 moia. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Tufão. Normal. Tá normal. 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 Mais um dia. Ó. Tufão, eu fiz duas malas, mas uma mala ficou nos Estados Unidos. Não veio tudo. Bom. Deixa eu tomar banho, esse cadete. É um sonho. Tatalacatão. Mortista de DJs de praia, só chupa pila. Mó DJ de praia, acabou ali. Credo, ministro. Pior festa que tem no mundo é festa de praia. Mas sou DJ Cabali, sou mulher aprendente. Mulheres de praia, já vira tua combina com o companheiro. Não vai no baby na VIP de que é lotário lá. Não vai no passe que é lotário. Mulher de praia que tá moca na parada não, mano. Mulher de praia que tá moca depois de meia-noite. Mulher de praia tá moca só de tarde. Quem é que só sai com mulher de noite e pra moça tudo mocado? Mulher de praia que tá moca na paródia. Mulher de praia vai sair com sua amiga. Ele depois vai after party. Ele depois vai tomar café. Ele depois ele vai caça. Mulher de praia não é esperta, mano. Meninas de praia esperta. Meninas de praia se que não é esperta. Era um sonho. Tantalacatão. Era um sonho. Tantalacatão. Coitado, rapaz de Portugal. Dá pena, rapaz, de Portugal. Até fica até posse, menina. Posse, menina, pali, pali, pala. Pôs o Tommy que tava moca. Triste. Apanha os para aquela coisa. A mim já parou. Nem que essa posse com um dia de ninguém, mas. Não é fatal. Até fica até posse com um dia de alguém. Minha está combina com o companheiro. Tu faz assim. Hoje você vai ver VIP de João. Hoje você vai. Eu sou fazer meu laste moreno, catagaça, com um garrafo, com um puta. Laste moreno, ele com sua mulher. Laste moreno, esperto. Bom. Ministro, a minha se cagou, ministro. Ministro, a minha se tá pra ver verdade. Meus pares de vir julgando, de arte, mas se tá pra ver asneira. Oh, live de Sebastião. Não me dá pra ver verdade, ministro. Ministro, a mim se é pra ver coisa que tudo alguém tem mero papia. É.
Aí eu escrevo para pôr se um alguém que está para ver verdade, ou um alguém que está para ver. A minha coisa esquece que está para ver verdade. A minha está para ver verdade. Nem que lá vamos, vamos pôr na obo, nem que lá vamos, já, ok, já lá vamos, já lá vamos, ok, ok, já lá vamos, vamos pôr na obo, já, pôr na obo, gosta, gosta que encorda, já tem que lá vamos pro mar, pôr na obo, obo, cara, e mano, vamos com a família inteira, vou. Era um sonho, tatalacatão. Nesse. Essa sapatilha tudo tem fedor subsilente. Quem que me esse fedor não transpala também. Tem sapatilha também. Tem creme. Não, quatro. Quatro pares de fedor. Tem fedor branco, fedor azul, mais fedor branco, mais fedor branco. Tem quatro pares de fedor também. Tem carregador de iPhone também. Tem coisa creme também. Tem muita coisa também. Já eu vou falar no hotel. Tem muita coisa bem. Essa é a minha roupa que você viste hoje. Não, querido, que você viste. Pô.